Tem cara solteiro pra representar nós? Cara solteiro, raiz, cara solteiro, raiz. Cadê? Aquele cara de vermelho. Qual é o teu nome, nego velho? Qual é o seu nome? Flávio. Flávio, solteiro, Flávio? Faz quanto tempo tá solteiro, irmão? Aí. Bastante. Já foi casado, Flávio? Não, então você não sabe o que é se fuder na vida. Eu gosto de cara que já separou, paga pensão, que a vida tá um inferno. Esse é bom, cara. Esse cara é bom. Tem algum... Aqui, ó. Você tem? Três pensão? Misericórdia. Três pensão, irmãozinho? Ai. Da mesma mulher? Uma de cara. Rapaz. A pica desse homem é doce, viu? Três mulheres diferentes, velho? Cabo é ruim mesmo. Não entendi. Ah, senhora, ainda bem, né? Vai sobrar o quê de pensão pra senhora? Você sabe que a pensão é gradual, vai descer. Quanto mais filho você tem, menos você paga. Vai sobrar o quê pra essa senhora? R$2,50. Porra, mano. Caralho, meu irmão. Já, tu casou com três mulheres diferentes? Puta que pariu. Você tem raiva delas? Hã? Tem que ter, irmão. Qual é o seu nome, nego velho? Mário César. Minhas ex me odeia, Mário. Me odeia, elas me odeiam. Eu casei muito cedo. Primeira vez eu casei, eu tinha 18 anos. 18, eu casei com a senhora. Mas assim, é que ela não era velha na época, entenda. Ela é velha hoje. Na época eu tinha 18. Ela tinha 40. Não, mas que assim, não entenda, uma mulher de 40 não é velha. Não, cara, uma mulher de 40 ela tá começando. Mulher de 40 anos, ela tá na idade da loba, velho. Eu com 18 anos, eu não conhecia o cheiro da carniça. Essa mulher me pegou, me rebolou em cima da cama dela, meu irmão. Essa senhora me dava o cu girando assim, velho. Como é que não se apaixona? Como que não se apaixona? Eu na casa dela. Porra, ela me deu almoço. Depois me deu priquitinho. Como é que eu não... Ela em cima, Maria, aqui, ó. Com aquela buceta aspirando. Eu embaixo, todo me tremendo embaixo dela aqui, ó. Nunca tinha provado o negócio e ela isso. E eu embaixo aqui, ó, case comigo. E ela aqui, ó. Se acalma. Deixa eu arrancar a fimose antes. Como é que não casa com uma pessoa dessa, velho? Casei. Fiquei 4 anos com ela, 4 anos. E aí, quando separei, ela ficou com tudo. Eu não tinha nada. Justo, ela ficou com um apartamento da Coab. 3 parcelas pagas, nós tínhamos pago. E uma bis que eu tinha, piseirinha, uma bis, piseira. Aí casei de novo. Com a mãe da minha filha, a capivara. Essa foi péssima. Ela me batia. É, ela me batia. E aí, pra denunciar pro homem é foda. Tem algum advogado na plateia pra me tirar uma dúvida sobre lei? Alguém é advogado? Não, eu não vou zoar não, moço. É só uma pergunta. O rapaz aqui é advogado? Você é advogado? É família? Trabalha? É o quê? Tudo. Se cabe é bom. Tudo. Esse ganha dinheiro, meu irmão. Pagando é tudo. Não tem cliente? Você não tinha. Prazer, é seu cliente. Se tiver com problema, falar com esse rapaz aqui. Me diga uma coisa, por que tem a lei Maria da Penha pra mulher que é agredida, certo? Por que não tem a lei pros homens que tomam camaçada? Então, o mundo é injusto. Eu vou lhe trazer dados agora. A cada 30 minutos, um homem é agredido nesse país. Isso a mídia não mostra. Se tem algum homem aqui que está sofrendo violência doméstica, que eu sei que tem, pode piscar para mim 2 vezes assim.
Ó, os caras pedindo ajuda ali, ó, os caras pedindo ajuda. Pô, a mãe da minha filha me bateu 4 vezes, mano. 4? E aí não tem delegado. Eu sou leigo da lei, por isso que eu pedi sua ajuda. Porque, por exemplo, o que eu acho na minha cabeça? Tem a Lei Maria da Penha. O que eu acho? Não sei se funciona assim. Quando a mulher é agredida, ela vai na delegacia e tem uma mulher que atende ela. E ela fala, o que aconteceu, amiga? E a outra fala, fui agredida. Eu acho que imediatamente manda uma viatura na casa do cara, pega o cara, prende o cara, joga na delegacia e fala, ele bate mulher, como com o dele. E eu acho justiça. Agora nós. Você vai na Polícia Civil, Mário. Você chega lá e você sabe, né, Mário? É. E aí chega lá, o policial fala, minha mulher bateu. Ele diz, e ele pergunta, o que é que você fez? Ele... Não, eu apanhei por isso que ela me bateu, era, eu juro pra vocês, eram 5:30 da manhã, porra. Você bateu num cara 5:30 da manhã. O cara dormindo. Bêbado. De óculos. Meu, acordei com uma mucica na orelha. De boa, eu... E ela... Eu... Ai, ai. Eu não escuto bem do seu ouvido até hoje. Eu não escuto. E aí meu vizinho, ele se sensibilizou de mim e falou, cara, denuncia, velho. E aí eu fui, puta merda. Cheguei na Polícia Civil com a orelha desse tamanho. Falei, boa tarde. Aí tinha um policial, a policial falou, boa tarde, o que aconteceu? Eu falei, eu fui agredido. Ele falou, quem te agrediu? Eu falei, ela. É, ela me levou, não sei dirigir. A polícia falou, homem, vá pra cá. Aí eu fui, tomei outra camaçada quando eu cheguei. Pra deixar de ser otário, é pra deixar de... Te bateram, Mário? Com a faca? Ela pode estar aqui, Mário. Depois vocês falam que eu minto. Ah, o Ceará inventa. Olha aí o Mário. Mas ela acertou? De lapada, com a faca. As costas, o que é que tu fez, Mário? Nada. Pode, conte. Eu gosto de ouvir a vida, fofoca da vida dos outros. Conta pra nós, Mário. Não vai sair daqui. Conta. Você fazia faculdade. Você trabalha em quê? Empresário, sim. Sim. Pirituba, sambão dentro do ônibus. Sim. O celular ligou sozinho, sem tu querer. Isso acontece muito, viu? Isso acontece muito. Isso é mais raro do que vocês imaginam. E aí, Mato? Eita. E o homem tudo dormindo no ônibus. No pagodinho. Pagodinho do ônibus. Deixa a vida me levar. E ela. Vida leve. Você imaginou ela cervejinha? Ela tá com escolzinha na mão, bem geladinha, né? E aí, Mário, tá ficando emocionante. Aí vou ficar em casa assistindo Netflix domingo. Olha, isso é aventura, cara. E aí, Mário?
eu gosto do detalhe, o enredo, uma lagartixa. O que tem a ver com o caralho do pagode e o olho? Rapaz... E aí, mano? Ela cortou a lagartixa com o facão? Isso é na hora, ai, ai. Seu pau é maior ou menor que o da lagartixa? Que tamanho era a lagartixa? Vamos aí, porque... Imagina a mulher com raiva, a lagartixa... Pá! E aí, Mário? Tá ficando bom, eu falei pra você, rapaz. Tu vai filmar o show todinho do teu celular, rapariga? Tá ali, filmando. Fazendo live no TikTok, cobrando R$3. Tu acha que eu não sei? Rapariga. Vai, Mário, continua. Calma, para aí. Tô brincando. Parei na lagartixa, né? E aí? Segurou o pau. Aí tu... Ai, ai. E aí, mano? Tu ainda dormiu lá? Ela te deu uma facãozada e tu dormiu. Meu Deus, cara! Tentou te sufocar duas vezes com o travesseiro? Caralho, que merda de vida, né, mano? Caralho, mano! Aí você... Claro! Porra, imagine, mano! Quem? Esperança Baldão? Tua tia crente? Essa é a 1, 2 ou 3? Essa mulher é 1, 2 ou 3? É a 1, rapaz. Mano, nunca, se fosse eu, Mário, eu vou te contar uma coisa. Nunca mais eu casava. Não, eu ia dar o cu, mas não casava.